Paulo. A marcha pela Jesus da África do Sul, dia 16 de junho. Amém? Igreja presbiteriana! Aleluia! Take care, take care. Amém. Abra passagem aí. Vamos andando, pessoal. Pessoal, vamos andando, por favor, que está quase que impraticável de andar. Vamos andando. Vamos andando, pessoal. Essa é a marcha da paz. Nós declaramos que Jesus é o Senhor. Essa é a marcha do poder de Deus. Vamos caminhando. São Paulo nunca viu uma vida nesta marcha. O desejo diante do Senhor de verem a sua casa servindo ao Senhor, a sua família servindo ao Senhor. Meu Deus, ainda que os olhos deste pai, os olhos desta mãe, ainda que os olhos deste vovô, desta vovó, não consigam alcançar a vida daquele moço, daquela moça, os teus olhos não perderam esta pessoa de alcance. E esteja onde estiver, a tua graça alcance, a tua graça traga, e esta família, meu Pai, possa ter a alegria de levantar as mãos para os céus e dizer: nós e a nossa casa servimos ao Senhor. Nós pedimos que uma grande bênção venha sobre todo esse povo, sobre toda essa multidão, e aqueles no meio desta multidão que agora estão clamando comigo, pedindo a salvação do seu esposo, da sua esposa, do seu pai, da sua... Chega, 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 chega
Me deu
então, hein? Hoje é noite de milagre, você crê nisso? Canta bem alto, sua morte. Sua morte é minha.
toda a minha dor. Você se transformou. Deus se entregou no meu lugar e me deu uma nova chance. Eu vou. O seu amor. Só quem precisa de um milagre, a alma tá gritando. Joga a mão.
servo de Jesus Cristo. Muita pressão. Inscreva-se no nosso canal e fique sabendo das nossas atualizações. Inscreva-se no nosso canal. E fique sabendo das nossas atualizações.